Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vou ensinar uma receita muito fácil, é bolo de maçã com canela. Vamos começar? Os ingredientes são 3 ovos, 1 xícara de azeite, pode ser óleo de coco também, 2 xícaras de açúcar mascavo, 3 maçãs cortadas, 2 xícaras de farinha, uma pitadinha de canela, as nossas cascas da maçã e uma colher de fermento. Primeiro a gente vai começar a fazer a nossa massa. A gente vai colocar os ovos. Opa. O azeite. As maçãs. Agora a gente vai bater as maçãs. Bater tudo junto. Agora, pessoal, a gente vai colocar na nossa tigela. Oh, ficou bem bonita a nossa massa. Agora a gente vai colocar a nossa farinha, aos poucos mexendo. Agora a gente vai colocar a nossa, primeiro é o fermento. Vamos colocar o fermento, já pode colocar também a nossa canelinha, né, que não pode faltar. E por último a gente vai colocar a nossa maçã, para dar aquele toque final no bolo, né. Agora a gente vai colocar numa forminha, ó, untada. Pode ser com óleo de coco. Óleo de coco, pode ser óleo normal de cozinha, pode ser azeite. Tô usando óleo de coco. Aí a gente vai colocando a nossa massa bem bonita, sem derrubar, né? Olha, pessoal, como ficou o nosso bolo, que lindo. Se você gostou desse vídeo e não é inscrito ainda, se inscreva aqui embaixo no canal e deixe seu like. Tchau, pessoal! Até mais!